Olá pessoal, tudo bem? Sou o professor Zully, sou professor de matemática. Hoje vamos ver geometria novamente. E que a gente vai ver hoje, relações métricas no triângulo retângulo. Bom, pra gente falar de relações métricas no triângulo retângulo, eu peço que você assista a aula anterior de triângulos semelhantes, tá ok? É preciso para a gente poder resolver algumas coisas aqui sobre as relações métricas no triângulo retângulo. Primeiro Vamos falar desse conhecido nosso, que é o triângulo retângulo, certo? Um triângulo retângulo é aquele triângulo que possui um ângulo de exatamente 90 graus, tá? Esse triângulo ele apresenta várias propriedades tá? e características que são muito relevantes para a construção civil. Bom, nós faremos aqui um estudo sobre as relações métricas, né? sobre as relações das medidas dos lados desse triângulo, tá? ok? Lembra que o triângulo do triângulo, ele é todo triângulo retângulo, ele é composto por hipotenusa e dois catetos, beleza? Os catetos é aquele onde o ângulo de 90 graus toca. E a hipotenusa, ela está oposta ao ângulo de 90 graus. A hipotenusa sempre é o maior lado do triângulo, tá ok? Porque o maior lado sempre fica oposto ao maior ângulo. Da mesma forma que o menor ângulo fica oposto ao menor lado, tá ok? Vamos lá? Bom, eu tenho aqui um triângulo ABC, de vértice ABC, e ele é um ângulo de 90 graus ali no vértice A. Bom, o um lado que está oposto ao ângulo de 90, ao vértice A, eu vou chamar de azinho. O que, que é isso? Quer dizer que a reta BC mede A. O lado que está oposto ao ângulo, ao vértice B, eu vou chamar de bezinho. E o lado que está oposto ao ângulo C, eu vou chamar de czinho. Ó, detalhe para você. Dá uma olhadinha nesse ângulo vermelho e nesse ângulo roxo. Detalhe para você. Esse ângulo vermelho e esse ângulo roxo formam 90 graus. É não é? Porque se eu já tenho no triângulo o ângulo A, certo? O vértice A mede 90 graus. É um ângulo reto. Então quer dizer que a soma do roxo com o vermelho Vai dar 90. Isso é importante. Não esqueça para os procedimentos que a gente vai usar ali na frente, beleza? O ângulo roxo mais o ângulo vermelho medem 90 graus. A soma dos dois medem 90 graus. Vamos lá. Olha só. Dá uma olhadinha aqui. Essa é a formulazinha que você já conhece. Quem? Tio Pit é isso aí. O famoso Pitágoras, né? Que o Pitágoras fala que se você pegar a hipotenusa e elevar ao quadrado, ela vai ser igual. Ao cateto ao quadrado somado com um outro cateto ao quadrado. Bom, eu já tenho aqui minha primeira relação, tá? que é a relação métrica no triângulo retângulo. Eu vou fazer um detalhezinho aqui para você. Eu vou virar esse triângulo. Para mim virar esse triângulo, dá uma olhadinha aqui. O vértice roxo está lá no ângulo B e o vértice vermelho está no ângulo C. Beleza? Só para você não se perder e achar que eu mudei alguma coisa. Vamos lá? Ó. Vou dar uma viradinha no triângulo. Ó. Virei o triângulo. O que aconteceu? Repara, o ângulo roxo está no B. Tá? Eu só coloquei ela nessa posição. Ficar melhor para a gente trabalhar. Eu vou fazer um ponto na reta CB, ou seja, no comprimento da hipotenusa. Está vendo aquele pontinho preto ali? Eu vou chamar ele de H. Eu vou pegar esse ponto aí, que é o H, e vou ligar com o vértice A. Esse cara, essa reta azul que eu desenhei, essa reta é a altura relativa à hipotenusa. Tá? O que, que é uma altura? Altura? Espera um pouquinho. Quando você vai medir sua altura, o que, que você faz? Você encosta na parede, dá uma mochadinha na barriga para levantar um pouquinho mais, né? Vai ver se eu cresce o tamanho. Por que com a parede? Porque a parede faz, né? Com o solo um ângulo de 90 graus. Opa! Então se a reta azul é uma altura, então ela tem um ângulo de 90 graus, certo? Ela pode ter um ângulo de 90 graus tanto para um lado como também para o outro. Agora, dá uma olhadinha para você, ó. Essa reta azul, já que ela é a altura, vou chamar ela de H, tá bom? E eu quero que você dê uma olhadinha aqui, ó, naquele ângulozinho do triângulo, tá? Bem pequenininho, ó. Eu formei três triângulos aí, percebeu? Eu formei o triângulo ABC. Eu formei o triângulo AHC. E formei um outro triângulo, que é o AHB. Tenho três triângulos. Você não vai acreditar, mas esses três triângulos são exatamente semelhantes. Olha só, eu tenho aqui, lá no H, que é um ângulo de 90 graus. O C é um ângulo vermelho, quer dizer que aquele ângulo ali em cima, certo? Ó, tá, desculpa, esqueci de mencionar. Vou chamar de C até H de M e de H até B de N, beleza? Aí, ó, vamos lá no ângulozinho que eu tenho ali para você. Esse camarada, ó, repara que o A ele é igual ao M mais o N. Não precisa de fórmula para isso, concorda comigo? Ó, o A é o valor da hipotenusa, é todo o comprimento. Eu dividi o, o triângulo, né, a hipotenusa, em duas partes, em M e N. Se eu pegar o M e somar com o N, vai dar o A. Isso é óbvio. Está aí mais uma relaçãozinha boba que nem precisava escrever para você. Mas que está aí. Né? A gente usa ela também. Agora vamos voltar no caso do ângulo. Eu tenho ali que o ângulo C é vermelho. Eu tenho que o ângulo H, certo? Ele é um ângulo de 90. Ali eu tenho no ângulo A que ele vai ser um ângulo roxo. Porque o ângulo roxo mais o vermelho é 90 graus. E a soma dos ângulos internos é 180. Da mesma forma, repara, aqui nesse triângulo AHB eu tenho que o B é roxo. Eu tenho que o H é de 90. Então o ângulo pequenininho ali só pode ser um ângulo vermelho. Porque o vermelho mais o roxo, lembra? é 90 graus, tá certo? Eu tenho aqui três triângulos semelhantes. Vamos dar uma olhadinha com a relação, ó. Eu tenho que o triângulo ABC é congruente, pegar um é semelhante, desculpa, semelhante ao triângulo HBA. Da mesma forma, ó, tô falando para você, que o triângulo grandão, ele é semelhante ao triângulo médio. Ao triângulo tá lá de lá, ó. Tá, os triângulos, no caso, HBA. Bom, agora dá uma olhadinha. O triângulo ABC, o triângulo grandão, ele é semelhante a quem aqui no nosso caso? Ao triângulo HAC. Então, o meu triângulo grande ele é semelhante ao triângulo pequenininho. O meu triângulo grande é semelhante ao triângulo médio. Só que tem um porém: se esse triângulo é semelhante aos dois, então os dois também são semelhantes. É, não é? Olha lá, ó. veja só, o ângulo H dos dois lados é de 90. O ângulo C é vermelho. Opa, o ângulo A do pequenininho também é vermelho. O ângulo B é roxo. Repara que o ângulo A do, gr... do médio também é roxo. Então, o nosso triângulo AHC ele é semelhante ao triângulo HBA. Pronto, a gente tem aqui nossa relação. Já que agora que a gente tem a relação que os triângulos são semelhantes, a gente vai falar das relações métricas, ou seja, dos valores das medidas. Vamos lá, ó. Vou dar uma ajeitadinha aqui no quadro para você. Tudo que estava aqui eu passei para lá. E eu vou fazer o seguinte agora. Eu vou separar. Eu vou pegar aquele triângulo médio ali, ó. Tá certo? Eu vou colocar ele aqui. Mas eu já vou colocar ele na mesma, ó. Veja só. Eu vou colocar ele na mesma posição do triângulo ABC. Vamos lá, ó. Vou virar ele aqui para você, ó. Tirei lá, ó. O ângulo C continuou no mesmo lugar. O ângulo H que estava aqui, que era de 90, eu subi ele lá em cima. E o meu ângulo, no caso, que era o roxo que estava aqui, veio para cá, tá vendo? Vou fazer a mesma coisa com esse triângulozinho daqui, ó, triângulo menor. Vou colocar ele na mesma posição. O ângulo B vai continuar do mesmo lado, tá certo, ó. O ângulo vermelho vai vir aqui para pontinha e o ângulo de 90 vai lá para cima. Para quê? Para que eles fiquem na mesma posição. Vamos lá, ó. Para você, ó. Agora, para que todos fiquem exatamente iguais, eu vou tirar aquela reta que eu fiz, que é a altura, lá no início de tudo, lembra? Aquela reta azul, ó. Vou tirar ela, tá certo? Ó, todos os triângulos ficaram exatamente iguais. Agora, eu nem preciso mais das relações para poder fazer né, o que a gente precisa, que é achar as relações métricas do triângulo, beleza? Vamos lá, ó. Vou colocar mais no cantinho ali para você e vou vir aqui, ó. A primeira relação, que é a do triângulo grande com o triângulo médio, eu chamei de relação 1. A segunda relação é a relação do triângulo grande com o triângulo pequeno, beleza? E a terceira é do triângulo pequeno, do triângulo médio com o triângulo pequeno. Agora, vamos dar uma olhadinha aqui. Ó. Eu vou passar um traçozinho aqui e eu vou pegar alguém lá do triângulo grande. Quem é que eu vou pegar? Vou pegar o B. É, ó, vou, fazer, vou usar a relação 1. O que, que é a relação 1? Eu vou comparar o triângulo grande com o triângulo médio. Eu vou pegar aquele valor de B, lá do triângulo grande. Ó, vou pôr aqui. Repara, qual que é a posição que ele está ali? Né? A posição. Nem vou olhar para a relação. Ele está nessa posição. Então, vou vir aqui no triângulo, ou seja, no triângulo médio, pegar o mesmo. Quem? Okay? Vou pegar o M. Vou pôr um sinalzinho de igual e vou botar essa fração. Na parte de cima da fração... Eu peguei alguém do triângulo grande. Então, eu tenho que pegar ou o C ou a letra A, ou seja, o comprimento A, e colocar na parte de cima. Bom, posso pegar qualquer um. Eu vou pegar o A, porque é para chegar numa formulazinha que a gente precisa. Usa muito, beleza? Agora, repara: quem é o A? É a hipotenusa. Então, no triângulo médio, eu vou pegar a hipotenusa. Quem é a hipotenusa desse triângulo? É o B. O que, que a gente faz aqui? Vamos multiplicar cruzado ou proporcionalmente, melhor falando, é né? Mais bonito de falar. Olha lá, ó, b vezes b é b ao quadrado e a vezes o m, a m. Essa é uma relação, uma relação métrica do triângulo retângulo. É bom você gravar, a gente usa muito ela, beleza? Vamos o próximo. Dá uma olhadinha aqui ó. Vou escrever ela ali no cantinho porque eu tenho seis relações para mostrar para você. A gente já descobriu três, Tá bom? Agora eu vou comparar a segunda relação. Quem é a segunda relação? É o triângulo grande e o triângulo pequeno. Está ali, ó, marcadinho para você. Vamos lá. Quem que eu vou pegar no triângulo grande aqui no caso? Eu vou pegar o C. Repara que eu peguei esse lado do triângulo grande. Como eu já coloquei na mesma posição, não preciso nem olhar a relação. Eu vou pegar esse lado também do triângulo pequeno. Tá vendo? Vou pegar os, a gente chama de lado homólogo, beleza? Ou seja, embaixo do C eu vou pôr o N. Tranquilo? Vou pôr o sinal de igual, vou pôr a fraçãozinha. Na parte de cima da fração, eu peguei alguém do triângulo grande. Então, eu tenho que pegar alguém do triângulo grande e colocar aqui na parte de cima da fração, ou seja, no numerador. Beleza? Vamos lá. Quem eu vou pegar? Eu vou pegar o A. Se eu peguei a hipotenusa do triângulo grande, então eu tenho que pegar a hipotenusa do triângulo pequeno. Quem é a hipotenusa? É o C. Então, eu vou colocar o C ali embaixo. Para a gente resolver isso, o que a gente faz? Multiplica proporcionalmente. C vezes C seu quadrado e a vezes n, an. Opa, essa é outra relação que a gente precisa saber, que você precisa ter noção de como vai usar ela daqui a pouco. Vou guardar ela ali no cantinho, ó, tá? Porque a gente vai precisar. Vamos agora comparar o seguinte. Eu já comprei o 1, eu já comprei a relação 2, agora eu vou comparar a relação 3. Quem quer é a relação 3? O triângulo médio e o triângulo pequeno. Beleza? Vamos lá. Quem eu vou pegar nesse triângulo médio? Pô, Vou pegar o H. Repara que eu peguei o H. Se eu pegar o H, repara, eu estou pondo o um N embaixo dele. Eu peguei o H do médio, então estou pegando na mesma posição o N. Eu podia olhar na relação, mas eu já coloquei na mesma posição para não ficar olhando a relação. Tá certo? Vou pôr o um sinalzinho de igual, vou pôr a fração. Peguei alguém desse triângulo. Então, aqui em cima eu tenho, ou seja, na parte do numerador, eu tenho que pegar alguém desse triângulo. H já peguei. Posso pegar tanto o M como o B. Fico à vontade para isso, beleza? Bom, eu vou pegar esse cateto daqui, ó. vou pegar o M. Se eu pegar esse cateto, então eu tenho que pegar o cateto do outro também. Ou seja, quem é o cateto que está homólogo a ele? O H. Adivinha o que, que vai dar? Se eu multiplicar cruzado, H vezes H, H ao quadrado e M vezes N, beleza? Essa é a terceira. Uma, uma duas, três, quatro. É, essa já é a quinta relação, a gente. Opa, quinta relação que a gente achou, vou marcar ali no cantinho. Vou para a última. Bom, na última eu vou voltar a comparar a relação 1, beleza? Quem quer a relação 1? Triângulo grande e triângulo médio. Repara, eu vou pegar quem? Eu já peguei o B. Agora. É, ó, no primeiro, na primeira relação, eu já peguei o B. Então, eu vou pegar o A agora. Só que o A é a hipotenusa do triângulo grande. Então, aqui eu vou vir no triângulo grande, médio e vou pegar o, a hipotenusa desse triângulo. A hipotenusa desse triângulo é quem? É o B. Sinalzinho de igual. Opa! Já apareceu aí onde eu falar? Peguei o C. Por que, que eu não peguei o B? Porque se eu pegasse o A e o B, o B e o A é a mesma coisa. Né? Então, ó, peguei o C. C é o cateto. Quem que está homólogo a ele? Ao é nosso H. Então, eu tenho um H aqui. O que nós vamos fazer? Multiplicar cruzado ou multiplicar proporcionalmente. Né? A vezes H, H. AH. E B vezes C, BC. Essa é uma outra relação que a gente precisa. E vamos guardar ela ali. Repara, eu tenho seis relaçõeszinhas, seis formulazinhas que saem das relações métricas do triângulo retângulo. Se você parar para pensar, tem muito mais. Mas essas seis são as mais usadas. É o que a gente mais precisa. Beleza? De certo, a gente está pensando assim, olhando para ela e imaginando. Poxa, gravar seis fórmulas é muito fácil. Quer ver só? Vou te mostrar aqui. Dá uma olhadinha, me acompanha. Primeira coisa que a gente já sabe. Né? Sem olhar, sem separar desenho, sem nada. Eu sei Pitágoras. Quem é Pitágoras? A ao quadrado é igual a B ao quadrado mais C ao quadrado. Tá aí ele. Põe. Segunda coisa que eu sei, a mais fácil, quem? Se eu pegar o A, o A é igualzinho Aí eu somar o M mais o N. Repara, olha o pedaço do M, olha o pedaço do N. Se eu somar os dois, é o tamanho do A. Então coloca ele aí. Já sei duas formulazinhas, tá vendo? Agora presta atenção. Imagine o A, esse A que é o vértice, ó, tá? O A maiúsculo, como sendo o Sol. Beleza? E aí, imagine esse triângulo como sendo um telhado de uma casa, tá ok? O sol batendo no telhado da casa. Quando ele bate no telhado, que a medida é B, aonde ele faz sombra? Já imaginou para pensar nisso? Ele faz sombra exatamente no comprimento do M. Imagina que esse lado não exista, tá? Ele batendo, a sombra vai ser o M. Da mesma forma que o sol, o aceno do sol batendo no telhado que mede c, aonde vai ser a sombra desse c? A sombra o c na verdade vai produzir a sombra aonde? Que é a medida n, tá vendo? Então a gente tem o hábito de falar que o n é a sombra do c e que o m é a sombra do b. E aí eu falo o seguinte para você: olha como é, que é fácil você gravar. Se eu pegar a parte do telhado de lá, ou seja, o b e elevar ao quadrado, beleza? Ele é quem? Ele é a hipotenusa do triângulo vezes a sombra desse telhado. A sombra do B é quem? É M. Se eu posso fazer de um lado do triângulo, então eu posso fazer do outro lado também. Olha lá, ó. se eu pegar o comprimento C e elevar ao quadrado, ele vai ser igual a quem? A hipotenusa do triângulo vezes a sombra desse telhado. Quem é a sombra desse telhado? O N. Pronto, já tenho 4. O que, que falta? Vamos lá, falta mais duas. Se eu pegar a altura, se eu pegar a altura do triângulo e elevar ao quadrado, ela vai ser igual a quem? Ao produto das sombras. O que, que é produto? Multiplicação. Opa, quem quer a altura? É o H. Se eu pegar o h ao quadrado, é eu pegar o M e multiplicar com N. Repara, nas cinco formulazinhas. 5. Todas elas eu tenho exatamente três variáveis. Três letrinhas. Só falta uma. A única que falta é a única que tem quatro letrinhas, quatro variáveis pra gente. É a única. Então quem vai ser? Se eu pegar a hipotenusa e multiplicar com a altura, vai ser igual ao produto dos catetos. O que é produto? Multiplicação. Então, ó, o A vezes o H. É igual a B vezes C. A hipotenusa vezes a altura do triângulo é igual a eu multiplicar os dois catetos. Quer decorar as formulazinhas para você saber mesmo? Faz assim, ó. Desenhe o um triângulo. Muda as letras. Põe K, P, W, e, X, Y e tenta fazer. Primeira vez você não consegue. Você vai ter que olhar e vai conseguir fazer. Na segunda vez, mas te garanto que na terceira vez você já sabe todas elas. Beleza? Vamos ver aqui? Olha lá. Ó. Um exemplo para você. Determine a distância entre a casa e a árvore no desenho abaixo. Casa, árvore. Opa, o que, que eu vou chamar isso? Eu vou chamar esse comprimento de C. É isso que ele quer saber. Repara, é um triângulo retângulo, é outro triângulo retângulo, né? é outro no ângulo reto, na verdade. Essa medida mede 1,2 1, quilômetros. esta medida mede 1,6 e ele quer saber a distância daqui. Primeira coisa que eu vou fazer, ó, vou dar uma viradinha no meu desenho. Para quê? Para que esse cara fique exatamente na mesma posição em que eu aprendi a fazer, ó. Meu triângulo tá aqui, ó. O que, que eu tenho aqui? Né? Eu tenho a medida do H, que é 1,2, eu tenho a medida do M. Que é 1,6, ele quer saber esse Czinho aqui, ó, o mesmo que o meu. Consigo fazer a já de cara? Não. Mas eu consigo achar esse pedaço. Se eu conseguir achar esse pedaço, né, ou seja, se eu conseguir achar o N, eu sei quanto que mede o A, porque o A é o M mais o N. Tá vendo? E aí? Aí eu posso usar aquela formulazinha do do quadrado, ou seja, dar o telhado ao quadrado é igual a hipotenusa vezes a sombra dele. Vamos lá? ó Três coisas para a gente fazer. Vamos lá? Primeira, vou achar esse valorzinho daqui, ó, ou seja, o valor do meu n. Como é que eu posso achar ele? Altura do triângulo ao quadrado, ou seja, 1,2 ao quadrado. Beleza? Ele é igual... Deixa eu passar ali para você. Olha lá a nossa formulazinha. 1,2 ao quadrado é igual a 1,6 vezes o n. Só que o n eu não sei. 1,2. 1,2 ao quadrado, pensa que é 12 ao quadrado. 12 ao quadrado é 144. Então 1,2 ao quadrado dá 1,44, ou seja, 1,44. 1,6 está multiplicando, vou passar 1,6 dividindo. Quando você dividir 1,44 por 1,6, você vai achar 0,9. Quer dizer que este comprimento mede 0,9. Agora olha que legal. Se essa distância, mede 0,9. Essa distância, que está de ponta-cabeça para a gente, mede 1,6. Todo o comprimento mede quanto? 2,5. É, não é? Como é que eu sei isso? Eu sei através do A é igual ao M mais o N. Olha lá. Ó. O A é 1,6 mais 0,9, ou seja, 2,5. 2,5 km é a distância da caixa da água até a árvore. Certo? Vou colocar aqui para nós. Ó. Agora, finalmente, eu posso fazer o quê? O que ele quer. A saber a distância da casa até a árvore. Vamos lá? Como é que eu posso fazer? Esse telhado ao quadrado ele é igual à hipotenusa vezes a sombra do telhado. Olha lá. Ó. C ao quadrado é igual à hipotenusa vezes a sombra desse telhado. Bom, C ao quadrado eu quero saber. Nosso A é 2,5. E a sombra é 0,9. Valor aqui no nosso N, né? Se você multiplicar 2,5 vezes 0,9 vai me dar 2,25. Bom, um número que é o quadrado dá 2,25. Uma coisa que você pode fazer é passar a potência para o lado de cá em forma de raiz quadrada. Qual que é a raiz quadrada de 225? É 15. Então a raiz quadrada de 2,25 é 1,5. Pronto. O que a gente queria saber? O valor da distância, ou seja, da casa até a árvore, quanto que é? Um quilômetro e meio, beleza? Então, pessoal, marca a resposta, porque é assim que fica. Vamos lá para abraço? Eu te vejo na próxima videoaula, beleza? Até mais. Ficamos por aqui.